pessoal, tudo bem? Eu vou trazer uma dica bem importante. Nunca coma salada sem higienizar a sua salada. Pois, assim como elas fazem bem, se você não higienizar bem, elas irão fazer mal. E se você não tem o produto certo, usa, olha só, alvejante, cloro, isso mesmo. Ela é alvejante, desinfetante, bactericida e desodorizante, né? Então aqui ela vai fazer a função de bactericida, né? Ela vai matar as bactérias. E aqui você pode estar colocando 1 litro de água. Aqui tem mais ou menos 1 litro de água para 1 colher de sopa de cloro. Vou colocando aqui, né? 1 colher de sopa de cloro. Opa! E aqui, ó, acrescenta na água e vamos higienizar as nossas folhas. Essa acelga. Vamos estar deixando aqui de molho de 5 a 10 minutos. E aí, nós vemos, voltamos lavando folha por folha. Deixamos aqui 10 minutos para matar as bactérias possíveis. Tchau, tchau! Assista esse vídeo, deixa o seu joinha.